E aí pessoal, tudo bem? André aqui da Ventura Soluções Automotivas em Dourados, no Mato Grosso do Sul. Pessoal, estamos aqui com esse Corolinha Brad Pitt, né? Conhecido como Brad Pitt por causa da propaganda. Ele é 2007, não sei dizer a quilometragem, pois o LCD lá está com problema e o cliente chegou aqui pra gente reclamando de barulho na suspensão. Eu dei uma volta no carro, realmente um barulho alto do lado direito e um barulho às vezes do lado esquerdo. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo com o carro. Vamos lá, tá aqui na Ridcar, né? Ó, vocês estão conseguindo ouvir aí que tem um barulho pelo fundo, né? Se meter a mão aqui em cima do coxinho aqui do amortecedor, a gente sente a pancada aqui, tá? Então aqui parece que o cliente já trocou esses amortecedores, mas eu não sei que kit de amortecedor ele acabou usando aqui, tá? Então provavelmente se o amortecedor é novo, como ele falou aqui, o kit, de repente não é um kit de boa qualidade, tá fazendo barulho aqui, tá? Aí agora vamos lá do outro lado. Vou desligar aqui. Vamos lá do outro lado. Tem um barulhinho atrás que vocês não vão conseguir ouvir, mas ó, eu vou apertar a pinça de freio aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aqui, esses carros costumam dar muito problema no pino da pinça, tá? Então aqui que a gente precisa fazer? Substituir os kits de amortecedor, tá? E trocar os pinos da pinça de freio lado esquerdo aqui, que a gente acaba com esse problema, tá bom? É isso aí, pessoal. Um grande abraço para vocês e até a próxima.